do palácio, a sua vestidura é recamada de ouro. 14. Em roupagens bordadas conduzem-na perante o rei, as virgens, suas companheiras que a seguem, serão trazidas à tua presença. 15. Serão dirigidas com alegria e regozijo, entrarão no palácio do rei. 16. Em vez de teus pais, serão teus filhos, os quais farás príncipes por toda a terra. 17. O teu nome, eu o farei celebrado de geração a geração, e, assim, os povos te louvarão para todo sempre. Salmos 46, 1. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. 2. Portanto, não temeremos ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares. 3. Ainda que as águas tumultuem e espumejem e na sua fúria os montes se estremeçam. 4. Há um rio, cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. 5. Deus está no meio dela, jamais será abalada, Deus ajudará desde antemanhã. 6. Bramam nações, reinos se abalam, ele faz ouvir a sua voz, e a terra se dissolve. 7. O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. 8. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que assolações efetuou na terra. 9. Ele põe termo à guerra até aos confins do mundo, quebra o arco e despedaça a lança, queima os carros no fogo. 10. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, sou exaltado entre as nações, sou exaltado na terra. 11. O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmos 47, 1. Batei palmas, todos os povos, celebrai a Deus com vozes de júbilo. 2. Pois o Senhor Altíssimo é tremendo, é o grande rei de toda a terra. 3. Ele nos submeteu os povos e pôs sob os nossos pés as nações. 4. Escolheu-nos a nossa herança, a glória de Jacó, a quem ele ama. 5. Subiu Deus por entre aclamações, o Senhor, ao som de trombeta. 6. Salmodiai a Deus, cantai louvores, salmodiai ao nosso rei, cantai louvores. 7. Deus é o rei de toda a terra, salmodiai com harmonioso cântico. 8. Deus reina sobre as nações, Deus se assenta no seu santo trono. 9. Os príncipes dos povos se reúnem, o povo do Deus de Abraão, porque a Deus pertencem os escudos da terra, ele se exaltou gloriosamente. Salmos 48, 1. Grande é o Senhor e muito digno de ser louvado, na cidade do nosso Deus. 2. Seu santo monte, belo e sobranceiro, é a alegria de toda a terra, o monte Sião, para os lados do norte, a cidade do grande rei. 3. Nos palácios dela, Deus se faz conhecer como alto refúgio. 4. Por isso, eis que os reis se coligaram e juntos uniram-se. 5. Bastou-lhes vê-lo, e se espantaram, tomaram-se de assombro e fugiram apressados. 6. O terror ali os venceu, e sentiram dores como de parturiente. 7. Com vento oriental destruíste as naus de Tarsis. 8. Como temos ouvido dizer, assim vimos na cidade do Senhor dos Exércitos, na cidade do nosso Deus. Deus a estabelece para sempre. 9. Pensamos, ó Deus, na tua misericórdia no meio do teu templo. 10. Como o teu nome, ó Deus, assim teu louvor se estende até aos confins da terra, a tua destra está cheia de justiça. 11. Alegre-se o monte Sião, exultem as filhas de Judá, por causa dos teus juízos. 12. Percorrei a Sião, rodeai-a toda, contai-lhe as torres. 13. Notai bem os seus baluartes, observai os seus palácios, para narrardes as gerações vindouras. 14. Que este é Deus, o nosso Deus para todo sempre, ele será nosso guia até a morte. Salmos 49, 1. Povos todos, escutai isto, dai ouvidos, moradores todos da terra. 2. Tanto plebeus como os de fina estirpe, todos juntamente, ricos e pobres. 3. Os meus lábios falarão sabedoria, e o meu coração terá pensamentos judiciosos. 4. Inclinarei os ouvidos a uma parábola, decifrarei o meu enigma ao som da harpa. 5. Porque hei de eu temer nos dias da tribulação, quando me saltei a iniquidade dos que me perseguem. 6. Dos que confiam nos seus bens e na sua muita riqueza se gloriam. 7.
ao irmão, verdadeiramente, ninguém o pode remir, nem pagar por ele a Deus o seu resgate. 8. Pois a redenção da alma deles é caríssima, e cessará a tentativa para sempre. 9. Para que continue a viver perpetuamente não veja a cova. 10. Porquanto vê-se morrerem os sábios e perecerem tanto o estulto como o inepto, os quais deixam a outros as suas riquezas. 11. O seu pensamento último é que as suas casas serão perpétuas e as suas moradas, para todas as gerações, chegam a dar seu próprio nome às suas terras. 12. Todavia, o homem não permanece em sua ostentação, é, antes, como os animais, que perecem. 13. Tal proceder a estultícia deles, assim mesmo os seus seguidores aplaudem o que eles dizem. 14. Como ovelhas são postos na sepultura, a morte é o seu pastor, eles descem diretamente para a cova, onde a sua formosura se consome, a sepultura é o lugar em que habitam. 15. Mas Deus remirá a minha alma do poder da morte, pois ele me tomará para si. 16. Não temas, quando alguém se enriquecer, quando avultar a glória de sua casa. 17. Pois, em morrendo, nada levará consigo, a sua glória não o acompanhará. 18. Ainda que durante a vida ele se tenha lisonjeado, e ainda que o louvem quando faz o bem a si mesmo. 19. Irá ter com a geração de seus pais, os quais já não verão a luz. 20. O homem, revestido de honrarias, mas sem entendimento, é, antes, como os animais, que perecem. Salmo 50:1. Fala o poderoso, o Senhor Deus, e chama a terra desde o levante até o poente. 2. Desde Sião, excelência de formosura, resplandece Deus. 3. Vem o nosso Deus e não guarda silêncio, perante ele arde um fogo devorador, ao seu redor esbraveja grande tormenta. 4. Intima os céus lá em cima e a terra, para julgar o seu povo. 5. Congregai os meus santos, os que comigo fizeram aliança por meio de sacrifícios. 6. Os céus anunciam a sua justiça, porque é o próprio Deus que julga. 7. Escuta, povo meu, e eu falarei, ó Israel, e eu testemunharei contra ti. Eu sou Deus, o teu Deus. 8. Não te repreendo pelos teus sacrifícios, nem pelos teus holocaustos continuamente perante mim. 9. De tua casa não aceitarei novilhos, nem bodes, dos teus apriscos. 10. Pois são meus todos os animais do bosque, as alimárias aos milhares sobre as montanhas. 11. Conheço todas as aves dos montes, e são meus todos os animais que pululam no campo. 12. Se eu tivesse fome, não tossiria, pois o mundo é meu enquanto nele se contém. 13. Acaso, como eu carne de touros? Ou bebo sangue de cabritos? 14. Oferece a Deus sacrifício de ações de graças e cumpre os teus votos para com o Altíssimo. 15. Invoca-me no dia da angústia, eu te livrarei, e tu me glorificarás. 16. Mas ao impedir Deus, de que te serve repetires os meus preceitos e teres nos lábios a minha aliança. 17. Uma vez que aborreces a disciplina e rejeitas as minhas palavras. 18. Se vês um ladrão, tu te comprases nele, e aos adúlteros te associas. 19. Soltas a boca para o mal, e a tua língua trama enganos. 20. Sentas-te para falar contra teu irmão e difamas o filho de tua mãe. 20. Tens feito estas coisas, e eu me calei. Pensavas que eu era teu igual, mas eu te arguirei e porei tudo à tua vista. 22. Considerai, pois, nisto, vós que vos esqueceis de Deus, para que não vos despedace, sem haver quem vos livre. 23. O que me oferece sacrifício de ações de graças, esse me glorificará, e ao que prepare o seu caminho, dar-lhe-ei que veja a salvação de Deus. Salmo 51. Compadece-te de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade, e, segundo a multidão das tuas misericórdias, apaga as minhas transgressões. 2. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado. 3. Pois eu conheço as minhas transgressões, e o meu pecado está sempre diante de mim. 4. Pequei contra ti somente, e fiz o que é mal perante os teus olhos, de maneira que serás tido por justo no teu falar e puro no teu julgar. 5. Eu nasci na iniquidade, e em pecado me concebeu minha mãe. 6. Eis que te comprases na verdade no íntimo e no recôndito me fazes conhecer a sabedoria. 7. Purifica-me com esopo, e ficarei limpo, lava-me, e ficarei mais alvo que a neve. 8.
Faz-me ouvir júbilo e alegria, para que exultem os ossos que esmagaste. 9. Esconde o rosto dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. 10. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim um espírito inabalável. 11. Não me repulses da tua presença, nem me retires o teu Santo Espírito. 12. Restitui-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com um espírito voluntário. 13. Então, ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores se converterão a ti. 14. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua exaltará a tua justiça. 15. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca manifestará os teus louvores. 16. Pois não te comprases em sacrifícios, do contrário, eu tostaria, e não te agradas de holocaustos. 17. Sacrifícios agradáveis a Deus são o espírito quebrantado, coração compungido e contrito, não o desprezarás, ó Deus. 18. Faze bem a Sião, segundo a tua boa vontade, edifica os muros de Jerusalém. 19. Então, te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas, e sobre o teu altar se oferecerão novilhos. Salmo 52, 1. Porque te glorias na maldade, ó homem poderoso? Pois a bondade de Deus dura para sempre. 2. A tua língua urde planos de destruição, é qual navalha afiada, ó praticadora de enganos. 3. Amas o mal antes que o bem, preferes mentir a falar retamente. 4. Amas todas as palavras devoradoras, ó língua fraudulenta. 5. Também Deus te destruirá para sempre, há de arrebatar-te e arrancar-te da tua tenda e te extirpará da terra dos viventes. 6. Os justos hão de ver tudo isso, temerão e se rirão dele, dizendo: 7. Eis o homem que não fazia de Deus a sua fortaleza, antes, confiava na abundância dos seus próprios bens e na sua perversidade se fortalecia. 8. Quanto a mim, porém, sou como a oliveira verdejante, na casa de Deus, confio na misericórdia de Deus para todo sempre. 9. Dar-te-ei graças para sempre, porque assim fizeste, na presença dos teus fiéis, esperarei no teu nome, porque é bom. Salmo 53, 1. Diz o insensato no seu coração, não há Deus. Corrompem-se e praticam iniquidade, já não há quem faça bem. 2. Do céu, olha Deus para os filhos dos homens, para ver se há quem entenda, se há quem busque a Deus. 3. Todos se extraviaram e juntamente se corromperam, não há quem faça bem, não há nem sequer um. 4. Acaso, não entendem os obreiros da iniquidade? Esses, que devoram o meu povo como quem come pão? Eles não invocam a Deus. 5. Tomam-se de grande pavor, onde não há quem temer, porque Deus dispersa os ossos daquele que te fitia, tu os envergonhas, porque Deus os rejeita. 6. Quem me dera que de Sião viesse já o livramento de Israel. Quando Deus restaurar a sorte do seu povo, então exultará Jacó, e Israel se alegrará. Salmo 54, 1. Ó Deus, salva-me, pelo teu nome, e faz-me justiça, pelo teu poder. 2. Escuta, ó Deus, a minha oração, dá ouvidos às palavras da minha boca. 3. Pois contra mim se levantam os insolentes, e os violentos procuram tirar minha vida, não tem Deus diante de si. 4. Eis que Deus é o meu ajudador, o Senhor é quem me sustenta a vida. 5. Ele retribuirá o mal aos meus opressores, por tua fidelidade dá cabo deles. 6. Oferecer-te-ei voluntariamente sacrifícios, louvarei o teu nome, ó Senhor, porque é bom. 7. Pois me livrou de todas as tribulações, e os meus olhos se enchem com a ruína dos meus inimigos. Salmo 55, 1. Dá ouvidos, ó Deus, a minha oração, não te escondas da minha súplica. 2. Atende-me e responde-me, sinto-me perplexo em minha queixa e ando perturbado. 3. Por causa do clamor do inimigo e da opressão do ímpio, pois sobre mim lançam calamidade e furiosamente me hostilizam. 4. Estremece-me no peito o coração, terrores de morte me salteiam. 5. Temor e tremor me sobrevêm, e o horror se apodera de mim. 6. Então, disse eu, quem me dera asas como de pomba. Voaria e acharia pouso. 7. Eis que fugiria para longe e ficaria no deserto. 8. Dar-me-ia pressa em abrigar-me do vendaval e da procela. 9. Destrói,
Senhor, e confunde os seus conselhos, porque vejo violência e contenda na cidade. 10. Dia e noite giram nas suas muralhas, e muros adentro, campeia a perversidade e a malícia. 11. Há destruição no meio dela, das suas praças não se apartam a opressão e o engano. 12. Com efeito, não é inimigo que me afronta, se o fosse, eu o suportaria, nem é o que me odeia quem se exalta contra mim, pois dele eu me esconderia. 13. Mas és tu, homem meu igual, meu companheiro e meu íntimo amigo. 14. Juntos andávamos, juntos nos entretínhamos, íamos com a multidão à casa de Deus. 15. A morte os assalte, e vivos desçam a cova. Porque há maldade nas suas moradas e no seu íntimo. 16. Eu, porém, invocarei a Deus, e o Senhor me salvará. 17. À tarde, pela manhã e ao meio-dia, farei as minhas queixas e lamentarei, e ele ouvirá minha voz. 18. Livra-me a alma, em paz, dos que me perseguem, pois são muitos contra mim. 19. Deus ouvirá e lhes responderá, ele, que preside desde a eternidade, porque não há neles mudança nenhuma, e não temem a Deus. 20. Tal homem estendeu as mãos contra os que tinham paz com ele, corrompeu a sua aliança. 21. A sua boca era mais macia que a manteiga, porém no coração havia guerra, as suas palavras eram mais brandas que o azeite, contudo, eram espadas desembainhadas. 22. Confia os teus cuidados ao Senhor, e ele te susterá, jamais permitirá que o justo seja abalado. 23. Tu, porém, ó Deus, os precipitarás à cova profunda, homens sanguinários e fraudulentos não chegarão à metade dos seus dias, eu, todavia, confiarei em ti. Salmo 56, 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus, porque o homem procura ferir-me, e me oprime pelejando todo o dia. 2. Os que me espreitam continuamente querem ferir-me, e são muitos os que atrevidamente me combatem. 3. Em me vindo temor, hei de confiar em ti. 4. Em Deus, cuja palavra eu exalto, neste Deus ponho a minha confiança e nada temerei. Que me pode fazer o mortal? 5. Todo dia torcem as minhas palavras, os seus pensamentos são todos contra mim para o mal. 6. Ajuntam-se, escondem-se, espionam os meus passos, como aguardando a hora de me darem cabo da vida. 7. Dá-lhes a retribuição segundo a sua iniquidade. Derriba os povos, ó Deus, na tua ira. 8. Contaste os meus passos quando sofri perseguições, recolheste as minhas lágrimas no teu odre, não estão elas inscritas no teu livro. 9. No dia em que eu te invocar, baterão em retirada os meus inimigos, bem sei isto, que Deus é por mim. 10. Em Deus, cuja palavra eu louvo, no Senhor, cuja palavra eu louvo. 11. Neste Deus ponho a minha confiança e nada temerei. Que me pode fazer o homem? 12. Os votos que fiz, eu os manterei, ó Deus, render-te-ei ações de graças. 13. Pois da morte me livraste a alma, sim, livraste da queda aos meus pés, para que eu ande na presença de Deus, na luz da vida. Salmo 57, 1. Tem misericórdia de mim, ó Deus, tem misericórdia, pois em ti a minha alma se refugia, à sombra das tuas asas me abrigo, até que passem as calamidades. 2. Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que por mim tudo executa. 3. Ele do céu que me envia o seu auxílio e me livra, cobre de vergonha os que me ferem. Envia a sua misericórdia e a sua fidelidade. 4. Acha-se a minha alma entre leões, ávidos de devorar os filhos dos homens, lanças e flechas são os seus dentes, espada afiada, a sua língua. 5. Ser exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. 6. Armaram rede aos meus passos, a minha alma está abatida, abriram cova diante de mim, mas eles mesmos caíram nela. 7. Firme está o meu coração, ó Deus, o meu coração está firme, cantarei e entoarei louvores. 8. Desperta, ó minha alma. Despertai, e mirei harpa. Quero acordar a alva. 9. Render-te-ei graças entre os povos, cantar-te-ei louvores entre as nações. 10. Pois a tua misericórdia se eleva até aos céus, e a tua fidelidade, até as nuvens. 11. Ser exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. Salmo 58, 1. Falais verdadeiramente justiça, ó juízes,
julgais com retidão os filhos dos homens. 2. Longe disso, antes, no íntimo engendrais iniquidades e distribuís na terra a violência de vossas mãos. 3. Desviam-se os ímpios desde a sua concepção, nascem e já se desencaminham, proferindo mentiras. 4. Tem peçonha semelhante à peçonha da serpente, são como a víbora surda, que tapa os ouvidos. 5. Para não ouvir a voz dos encantadores, do mais fascinante em encantamentos. 6. Ó Deus, quebra-lhes os dentes na boca, arranca, Senhor, os queixais aos leõezinhos. 7. Desapareçam como águas que ciscam, ao dispararem flechas, fiquem elas embotadas. 8. Sejam como a lesma, que passa diluindo-se, como o aborto de mulher, não vejam nunca o sol. 9. Como espinheiros, antes que vossas panelas sintam deles o calor, tanto os verdes como os que estão em brasas serão arrebatados como por um redemoinho. 10. Alegrar-se-á o justo quando vir a vingança, banhará os pés no sangue do ímpio. 11. Então, se dirá, na verdade, há recompensa para o justo, há um Deus, com efeito, que julga na terra. Salmo 59, 1. Livra-me, Deus meu, dos meus inimigos, põe-me acima do alcance dos meus adversários. 2. Livra-me dos que praticam a iniquidade e salva-me dos homens sanguinários. 3. Pois que armam ciladas a minha alma, contra mim se reúnem os fortes, sem transgressão minha, ó Senhor, ou pecado meu. 4. Sem culpa minha, eles se apressam e investem, desperta, vem ao meu encontro e vê. 5. Tu, Senhor, Deus dos exércitos, és o Deus de Israel, desperta, pois, e vem de encontro a todas as nações, não te compadeças de nenhum dos que traiçoeiramente praticam a iniquidade. 6. Ao anoitecer, uivam como cães, à volta da cidade. 7. Alardeiam de boca, em seus lábios há espadas. Pois dizem eles, quem há que nos escute? 8. Mas tu, Senhor, te rirás deles, zombarás de todas as nações. 9. Em ti, força minha, esperarei, pois Deus é meu alto refúgio. 10. Meu Deus virá ao meu encontro com a sua benignidade, Deus me fará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. 11. Não os mates, para que o meu povo não se esqueça, dispersa-os pelo teu poder e abate-os, ó Senhor, escudo nosso. 12. Pelo pecado de sua boca, pelas palavras